Candelária, não teve um aluno da academia que deixasse de contribuir. Cada um deu o que pôde para a construção da nova laje da Candelária. É, seu Nabuco, só que não dá para convidar essa gente toda, não. Senão o barraco desaba com laje nova e tudo. É uma pena que o dinheiro não é suficiente para fazer o segundo andar, né? Mas como diria o Dado, quem muito quer, tudo perde. Bonito isso, né? Você tem toda razão. Bom, olha aqui, o Marcos, você vai ficar no escritório da firma do Marcos, sabe? Certo, é uma questão de segurança, tá, Candelária? Claro, dona Paula. Eu acho que... Assim que eu der um jeito nisso tudo, eu vou te ligar pra gente combinar alguma coisa ainda hoje. Tá? Vou ficar esperando. Bom, tudo aí, é? Tá? Ótimo, então vamos lá. Eu vou ainda você, vai chegar tá? mais, né? Ah, é. Depois tem mais. Tchau. Olha, tava certo quem disse que quem tem amigos tem tudo. Eu tenho, né? Muito obrigada, minha filha. Você merece, Cândido. Foi muito bonito o que você fez pela Candelária, Tainá. Você tem um coração de ouro, sabia? Ô, Bela, eu pensei na Candy, sim. Mas eu fiz isso mais por causa do Broadway. Ué, por quê? Porque eu sabia que essa história da Candy posar nua ia acabar prejudicando o garoto. Sabe, nas escolas as pessoas iam acabar encarnando nele. As pessoas são muito cruéis, Bela. Nossa, Tainá, você tá falando de um jeito. A vida na casa sempre foi muito difícil. Você sabe disso, né? Vida de atriz de teatro no Brasil. A gente vivia sempre na corda bamba. Não podia acontecer nada fora do orçamento, senão... Até que um dia minha avó ficou doente. A mamãe levou ela pro hospital e ela precisava operar. E é claro que a gente não tinha grana. Plano de saúde, então, nem pensar. Você sabe que mamãe vive o dia de hoje como se nada fosse acontecer, né? Aí surgiu o convite dela posar nua. Não era pra uma revista de arte como essa do Maurício. Era uma revista de quinta. Mas era uma grana, né? Era a grana da operação da vovó e a gente não pagava dívidas. Nossa, e faz muito tempo isso? Eu tinha uns 12 anos, tava na sexta série. Aí o pai de algum engraçadinho comprou a revista e no dia seguinte todo mundo já tinha visto. As pessoas ficavam fofocando e apontando pra mim. Olha, olha a filha daquela mulher que posou pelada. Poxa, deve ter sido uma barra pra você, né? Foi mesmo. Bom, mas o que importa é que o brother não passou por nada disso e a Candelária já vai reconstruir o barraco dela, né? É, ô, Tainá, vai falando aí que eu vou no banheiro rapidinho, tá? Se a Candelária ainda quisesse fazer as fotos, eu não concordo, mas... Quando eu fiquei sabendo que era só por dinheiro, aí eu pensei, não, a gente tem que fazer alguma coisa. Tainá, você tem um absorvente pra me emprestar? Claro, vou pegar na minha bolsa. Bela, você... Eu acho que eu me enganei, Tainá. Eu não tô grávida. Não sei porquê, mas eu continuo com aquela tal sensação esquisita de estar esquecendo alguma coisa, viu? Paula, você quer que eu confira essa agenda? Não, eu já olhei. Não sei se é um aniversário, o que que é. Pô, mas por mais que eu tente, eu não consigo me lembrar mesmo. Que engraçado. Eu não sei por que eu vi essa caixa de bombons numa vitrine e eu lembrei de você. Será que você não sabe mesmo por quê? Tá querendo comprar o meu perdão com chocolate? Desculpa. Obrigada. Você sabe que eu fiquei até tarde esperando você ligar ontem? E acordei hoje no sofá, abraçada no telefone. É que eu cheguei em casa exausto, aí resolvi descansar um pouco pra aproveitar melhor a noite.
E acordei, eram 5 horas da manhã. Eu juro que isso não vai mais acontecer. Paulita! Voltei! A promissória! A promissória vence hoje? Eu sabia que eu tinha esquecido de alguma coisa muito importante.